na vitória é um presente de Deus. Depois de 8 anos, você tentando fazer um bebê, eu e a esposa, passamos por um processo doloroso, mas um processo que culminou com a chegada da Ana Vitória. A Ana Vitória significa para nós dois algo que é difícil de pagar, não tem preço. E ela modificou as nossas vidas. A Ana Vitória, quando chegou lá na maternidade, quando a médica me deu ela nos braços, foi algo que ficou marcado para sempre no meu coração. Interessante que nós cantávamos um hino em nossa casa, que ele dizia mais ou menos assim: quando tudo diz que não, sua voz me encoraja a prosseguir. Quando tudo diz que não, ou parece que o mar não vai se abrir. A gente só tem a agradecer, agradecer e agradecer por essa menina linda, perfeita, que Deus nos deu. Uma busca de muitos anos, né? Muitas tentativas. Um dia, na idade da razão dela, eu tenho certeza que nós vamos poder explicar todo esse processo para ela, para ela entender melhor a história dela, porque foi muito sonhada, muito desejada, muito esperada, e ela é nosso maior presente, né? É nossa riqueza, ela é tudo para gente hoje, e ela mudou completamente a nossa vida. E nós só temos a agradecer ao Senhor, porque em meio a tantas lutas, né, a tantos desafios enfrentados, a tantas perdas, né, o Senhor nunca nos permitiu desistir. Descoberta do positivo foi algo assim maravilhoso, né? Que nos deixou assim radiantes, né? E foi início de 2021. Tivemos que aguardar 3 meses para poder compartilhar com a família, com os amigos, essa vitória tão, tão linda que a gente alcançou, né? Que marcou minha vida foi assistir o parto, ver a minha mulher passar por aquele processo doloroso da mulher e acompanhar o parto de perto. E quando a doutora Daniela trouxe a Ana Vitória e entregou ela toda sujinha nos nossos braços, e ela ficou por alguns minutos com a gente ali, foi algo marcante. É como se você visse um milagre na tua mão. Para mim, né, o momento mais marcante foi quando ela
foi logo mamar, né? Porque eles logo tiram, né? E colocam no peito da mãe. Estou tendo essa oportunidade de poder estar com ela, de brincar com ela, de educá-la, de ver livrinhos com ela, de brincar com ela. E eu prometo para o resto da minha vida estar próximo a você, Ana Vitória. O papai te ama e te amará eternamente. Não vejo a hora de você estar grande e aproveitar com você, não importa a idade. Eu sempre estarei com você. Nunca desista dos seus sonhos, minha filha, porque vale a pena lutar. Nós lutamos por você durante 8 anos e você chegou para nos alegrar, para completar nossa família, né? Porque todo casal ele sonha em construir uma família e conosco não foi diferente. E nós nunca desistimos de sonhar que teríamos uma criança, né, no nosso meio. E você veio, ó, para testificar que vale a pena ser obediente ao Senhor, vale a pena preservar em oração, vale a pena lutar e vale a pena sonhar. Muito obrigado, Deus. Muito obrigado pela tua fidelidade, Senhor. Te pedimos, Senhor Deus, que Ana Vitória tenha muitos e muitos e muitos anos, Senhor, de vida, cheio de alegria, Senhor, cheio de saúde, mas todos eles na Tua presença.